Avenue. And right now, radio's all that we can hear. Now we ain't talked since we left, it's so overdue. It's cold outside, but between us, it's worse than here. Hoje eu estou num evento carinhoso. Claro que todos os eventos são uma loucura de tanto carinho, mas esse aqui é uma loucura, é inusitado. Só podia partir de uma das pessoas que eu conheço que mais ama esses animais. Os pets, os cachorros, os gatinhos, aqui na Pata Chique, todos eles são tratados com um carinho pra lá de especial, porque fazer aniversário do Sheik da Malu hoje, hoje você arrasou, Elisandra. Lindo, né? Uma festa maravilhosa. A gente se programou, falamos, vamos lá, vamos fazer o aniversário dele, que eles merecem, né? E saiu essa coisa linda aí, bolo pra cachorro, belisco, tem de tudo, né? Não tem docinho, né? Que docinho só pode ir pro dono, mas o resto tem tudo, como se fosse uma festa de criança, né? Eu acho que o papel deles é praticamente esse, né? Nós estávamos falando aqui que os pets hoje, os nossos filhotes, animaizinhos, são tratados como se fossem filhos, e acho que tem um papel tão importante na nossa vida quanto os nossos filhos de verdade, né? Ah, eles são, para mim, são meus filhos, né? São tudo para mim. E eu e a Gabriela tivemos essa ideia de fazer essa festa de aniversário para os nossos, que são na mesma data. E esse glamour, toda essa beleza é dela, né? Porque o bom gosto dela é maravilhoso, né? Uma querida amiga, cliente, né, que fez a loja lá do Garten também. Por sorte, os nossos filhos fazem aniversário no mesmo dia e fizemos essa festa gostosa. Muito legal. E a gente viu que o pessoal aderiu e vieram com maior respeito. Eu achei tudo de bom. Você viu que delícia, né? E até nem teve briga, só teve uma pequenininha, né? Mas eles brincaram, se divertiram, comeram a torta do aniversário, né? E é importante também a gente ver a importância que o ser humano dá para os animais. Eu acho que essa conscientização de que os animais merecem um lugar muito mais do que especial na nossa vida, afinal, eles aguentam firme todas as nossas emoções. Eu acho que isso já é visível, né, a todos. Ah, eles estão do nosso lado o tempo todo, né? Sabem quando a gente está bem, quando a gente não está. Estão ali sempre felizes ao nosso lado, e nada que mais justo eles terem não só uma festa de aniversário, mas um lugar gostoso que eles possam vir brincar, se divertir, tomar um banho gostoso, tomar um banho de ofurô, ter um bom veterinário. Eu acho que o animal precisa disso, né? E aí tivemos essa ideia de fazer a festinha, e assim, presente para eles não, contribuição para o projeto Vira-Lata, né? Ajudar os bebezinhos que não têm uma família, né? Os de rua, para poder dar uma contribuição para eles também. O que foi mais legal ainda. Tem muitas novidades, o hotelzinho tá bombando. Tá, o hotel tá cheio, a gurizada que tá aí no hotel aproveitou a festa também, também fez parte da festa, tá sempre bombando, a creche também, estamos aí, né? E os produtos, eu tô vendo que tem, assim, produtos... Nossa, gente, é só vindo aqui para conferir. Coisas importadas que chegaram essa semana, carrinho para passear com o bebê, mochila para carregar pro avião com rodinha, que daí não fica pesado, assim, muita coisa linda que chegou essa semana, coisas maravilhosas, assim, escolhidas por mim, assim, pensando em cada cliente, o carinho, o conforto. Estão lindas as peças mesmo. Sabe que a gente vê muito no exterior isso, o pessoal viajando com os seus filhinhos, né? E realmente você está saindo na frente aqui no Brasil, viu? Aqui, pelo menos aqui em Joinville, a gente vê que você tem produtos de excelência.
é que lá fora, assim, eles realmente lá fora são tratados mesmo como filhos. Eles vão para restaurante, vão, não tem, ah, aqui não pode entrar animal, né? Então estou tentando trazer umas coisinhas diferentes de fora para que os amantes, né, que gostam dos animais e gostam de tê-los juntos, poder ter, ah, vou para a praia, me incomodo com o elevador, não pode soltar. Coloca no carrinho, pelo menos, né, não precisa deixar de levar o seu bebezinho, tá todo mundo no, em paz, né? É, e é bem verdade isso, mas eu acho que o Brasil já está entrando num patamar bacana. Joinville com você trazendo novas ideias e novos produtos, focando, na verdade, o conforto. Então, a alimentação principalmente, né? Olha, gente, fazer uma mesa como essa é tudo de bom. Tem até cachorro quente. Tá lindo. É, o veterinário não gosta muito, né? Mas hoje é festa, é aniversário, né? Hoje eles podem abusar. Legal. Elisandra, os bebês sentem frio agora nesse inverno? Sentem. Por mais que tem todo esse pelo aqui, eles amam uma roupinha. Eu vejo pelo meu assim, que dá um friozinho, ele coloca uma roupinha, depois tem que tirar pra pentear, porque dá muito nozinho. Ele, não, tipo assim, não tira que eu quero. Tem muita coisa, eles gostam bastante. E essa cama box eu achei o máximo. Linda, né? Essa chegou ontem, importada. Cama box mesmo, igual a do papai e da mamãe, igual ao dono. Igualzinha lá pra ele se sentir super confortável. Legal. Mais alguma novidade? O Garten também tá bombando, né? Ah, o Garten tá maravilhoso. Tá ótimo, um monte de coisa linda também. Uhum. Estamos aí. E olha, gente, tem cada penteado. As meninas estão chiquérrimas, poderosíssimas, com penteados um mais lindo que o outro. Todos feitos aqui na Pata Chique. Nós queremos mostrar para vocês, realmente, com essa matéria, a importância dos animais na vida das pessoas. E principalmente hoje, que as pessoas, elas têm uma mente mais aberta, elas estão aceitando mais esse lado que antes já foi tão criticado, né? E aqui a Pata Chique faz um trabalho maravilhoso, um trabalho de carinho. Como vocês estão vendo, é um trabalho que merece todo o nosso respeito. Se você ainda não conhece a Pata Chique, vale a pena. São dois endereços. A matriz onde nós estamos é um lugar delicioso. Eles realmente podem vir, passar o dia, passar a tarde, passar o final de semana. Fica aqui na Marquês de Olinda. Na Marquês de Olinda, número 300. E no Joinville Garten Shopping. Legal. E você já sabe que Pata Chique é o lugar onde o seu bebê realmente vai ter um carinho pra lá de especial. Pata Chique.